modelos elétricos apresentam evoluções cada vez mais rápido. Aqui, três exemplos. Os desafios seguem uma ordem lógica da indústria automotiva: design, autonomia e espaço e performance. A história de despejar potência em uma única vez traz uma sensação única. Esse carro aqui faz de 0 a 100 em 7,5 segundos. Aí você pensa, poxa, um SUV com todo esse espaço quer dizer que os carros elétricos eles vão equilibrar muito a performance dos carros. E a soma de conhecimentos é essencial para o desenvolvimento deste novo setor. A chinesa JAC se juntou à Volkswagen. A troca de ideias resultou em respostas para esse SUV. Com uma carga, ele pode rodar 420 quilômetros. Dentre as carrocerias, a do SUV é a mais favorável para fazer carros elétricos por conta da altura. Olha só onde é que está a bateria. Aqui, ó, bem distante do solo e também protegida. O motor produz 110 kW, o equivalente a 150 cavalos. O torque, como esperado, vai lá para cima. São mais de 33 kg-força acionados de uma só vez. Em modelos mais quadrados, como esses outros dois, as soluções passam por outro caminho. Para o SUV, 150 km por hora de máxima está mais que satisfatório. É um segmento que pode realmente conquistar o brasileiro quando a eletrificação realmente pegar em nossas cidades. Os modelos elétricos ainda respondem muito mais sobre um novo amanhã do que uma fatia considerável no atual mercado. Agora, sem dúvida, basta ver os investimentos para entender que é um caminho sem volta. Porém, a curiosidade é o seguinte: deixar o peso das baterias reduzidos sem prejudicar a autonomia do carro. Que isso, a grande questão do carro elétrico, né? Ter uma bateria compacta, leve e ter bastante autonomia. Soluções que vão de encontro a um fluxo de informação digital. Presença cada vez maior nos automóveis. Dos três carros que a gente andou aqui hoje, os três têm painéis digitais com a multimídia central digital. Então tudo vai virar digital, a gente não vai ver mais analógico. Um bom domingo para você e uma ótima semana. Tchau!